que eu fiz? Eu programei, né? Porque aqui tem um dourador, né? Então a gente não liga ele antes. O bolo lá. Eu precisava ir no mercado. Eu falei, ah, deixa o tempo certo, 40 minutos a 180 graus, né? Eu falei, vai dar tempo de chegar. Só que eu cheguei, fui fazendo outras coisas, o bolo aqui já tinha dado o tempo certinho aqui. Eu falei, puxei, vi que o bolo tava fervendo lá dentro, muito quente. Eu falei, o bolo só precisa dourar. Então, eu vou colocar tipo mais uns 10, 5, 10 minutos. Aí tem que ligar o botão aqui, ó. E vou deixar o forno bem baixinho só pra dourar, porque ele já assou. Aí o que que eu fiz? Peguei o negócio aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Timer, né? Coloquei 10 minutos. E aqui embaixo, temperatura 0, 50. Eu pensei, o que que era pra eu ter feito? Ter deixado no 50 ou no 30. Colocado 10 minutos e esperar dourar. Eu, muito besta, fiz o quê? Coloquei no zero. Quando deu o tempo certo, eu vim olhar, o forno tá totalmente frio, frio, tudo frio, ó. Não dava pra tocar aqui dentro, ó. Ó, tudo frio. Ai, gente. Ó, dá até pra tocar na forma, tá um pouco quente ainda. E o bolo dourou? Lógico que não, né? Mas se eu pôr mais tempo, o que vai acontecer? Ó, tô dando uma leve dourada ali, ó. Mas se eu colocar mais tempo, vai ressecar todo o bolo. Pois é, acontece. Eu vou desenformar ele pra vocês verem. Vou tirar uma fotinho desse lado, ó. Mas eu vou desenformar pra vocês verem como que fica no meio. Ó, que bolão grandão. Delicioso. A gente não pode esconder os perrengues, né? Essas coisas acontecem, né? Tem que mostrar. E não é só tudo lindo, maravilhoso, não. Acontece os perrengues e a gente mostra aqui no canal também. Tá cortando minha cabeça aqui, mas não tem problema. Alguns vídeos vocês viram? Legendados. Tem vídeo que ainda vai acontecer isso, porque na frente da minha casa vai abrir um bar. Tinha fechado, mas vai abrir outro cara vai abrir. Aqui pro outro lado da rua tem alguma coisa de música ao vivo. E também tem uma igreja aqui do outro lado da avenida também, que tem dias certos, assim, eu acho que é de terça, quinta e sábado, 7 horas da noite. Eles fazem um culto deles, missa, não sei que religião que é. Eles falam no microfone e eles falam alto. E tem hora que eles gritam tão alto no microfone que aqui dentro de casa, nada contra. Não tô contra a religião de ninguém. Não tô falando da religião de ninguém. Não venham brigar comigo. Mas tem hora que é tão alto que tem dias que é 2 horas da tarde. Então fica difícil gravar e sair a voz pra vocês. Eu não consigo conversar, mostrar alguns detalhes. Aí eu acabo deixando a receita para gravar muito à noite. Às vezes tá tudo junto, tudo ligado. A igreja, a música ao vivo, os vizinhos. Aqui atrás também tem um negócio de música. Às vezes tá tudo numa altura que a gente não consegue conversar aqui dentro de casa. E a alternativa que eu encontrei foi gravar para vocês e colocar legenda. É tanto que eu tô pegando os meus vídeos mais antigos. Eu todo dia tô fazendo um pouquinho, porque eu faço isso sozinha. Estou legendando todos os vídeos, tá? Com a ajuda do Google Tradutor, mas eu tô legendando e colocando em várias línguas também. Então, ó, o bolo. Deixa eu tirar um pedacinho aqui, ó, pra vocês verem. Fica delicioso, gente. Bem macio. Ó, bem de pertinho. Copinho de café. Muito bom.